desde o início para vocês não ter dúvida, ok? Vamos pegar o barbante. Aqui está os quadrados, ó. Tá vendo? Colocar canto com canto, tá? Ó. Ele tá o quadrado, vamos colocar canto com canto. Com o barbante, nós vamos emendar aqui. Eu vou fazer aqui a correntinha. Ó, vou emendar nesse aqui. Vou fazer aqui um ponto baixo. Fica mais fácil. Um ponto baixo. Agora aqui eu vou fazer 20 correntes, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ok? Agora nós vamos pegar o outro canto ó, tá vendo? Carreira de leque com carreira de leque. Vamos pegar a outra aqui, ui, que eu já fiz a outra parte, aí fica pesando. Pegar a outra parte aqui, ó, leque com leque, e vou prender aqui com ponto baixo. Vou prender com ponto baixo, ok? Agora eu vou fazer duas correntes, ó. Nós vamos trabalhar, ó. Veja como ficou, tá vendo? Ó, ficou assim, tá? Deixa eu só passar o barbante por baixo aqui. Que eu já adiantei aquela parte para vocês entenderem direitinho. Passei o barbante aqui para baixo, né? Para mim poder fazer direitinho, fiz as 20 correntinhas, né? Agora eu vou fazer duas correntes normal, tá? Vou subir aqui, ó. Nós prendemos no meio do leque, né? Vou subir esse ponto alto e esse, tá vendo? Ó, esse ponto alto e esse aqui, tá? Nós vamos fazer todinho igual do outro lado. Nesse ponto alto, nós prendemos no meio do leque. Pula esse ponto alto, nesse aqui, porque é a altura das duas correntinhas, ó. Vamos fazer um ponto baixo. Tá vendo? Viu direitinho? Vamos sem correntinha, vamos virar o trabalho. E vamos pular duas correntes aqui, ó. Uma, duas. Na terceira, vamos fazer um leque. Que é dois pontos altos. Duas correntes. E no mesmo espaço, dois pontos altos. Na mesma correntinha, tá? Ó, ficando assim, tá? Agora vamos dar a laçada na agulha. Vamos pular duas correntes, ó. Uma, duas. Na terceira, vamos fazer outro leque. Dois pontos altos. Duas correntes. Mais dois pontos altos. Pula duas correntes. Na terceira corrente, mais um leque. É dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Tá laçada na agulha, pula uma, duas correntes, faz mais um leque. Vai ficando assim, tá vendo? Dois pontos altos, duas correntes,
e dois pontos altos. Tá laçado na agulha, pula duas correntes mais um leque. Dois pontos altos, duas correntes, mais dois pontos altos. Duas correntes, ó, pula duas correntinhas, faz mais um leque. Duas correntes, dois pontos altos. Tá bem enrolado. Ó, pula mais duas correntes, tá vendo? Que essa aqui não conta, essa aqui é a que emendou, então não conta. Duas correntes. Lembra que nós prendemos, começamos lá no segundo ponto do leque, ó. Aqui é o meio do leque, um ponto do leque. No segundo ponto, nós vamos fazer o ponto baixo. Pronto. Olha como ficou. Ui. Veja como ficou. Ó, como já tá iniciando, que enrolou tudo aqui. Só tirar, arrumar aqui. Ó, tá vendo? Então, nós já fizemos a primeira carreira, tá? Primeira carreira com um, dois, três, quatro, cinco, seis leque. Agora, nós vamos... Deixa eu baixar a câmera. Pra ficar mais fácil de vocês visualizar. Agora, aqui, nós vamos fazer duas correntes. Uma, duas. Aqui estão, são duas correntes, né? Nesse intervalinho aqui. Então, no próximo ponto, eu vou fazer um ponto baixo. Agora, nesse ponto aqui, eu vou fazer uma corrente. Vou virar o trabalho, ó, puxar pra cá e vou fazer um leque. Vou fazer um leque em cima de leque, ó. Dois pontos altos. Duas correntes, dois pontos altos. Uma corrente, próximo leque. Dois pontos altos. Duas correntes, dois pontos altos. Uma corrente. Então, vamos fazer um leque em cima de leque e eu volto no final. Com intervalo de uma correntinha no, entre um leque e outro, ok? Ó, terminei a minha segunda carreira. Agora, nós vamos emendar do outro lado. Emendar aqui. Lá, nós fizemos uma correntinha, né? Aqui, nós fizemos uma correntinha. Aqui também, vamos fazer uma correntinha. Lá, nós prendemos no primeiro ponto alto, esses dois pontos altos. Aqui também, nós vamos prender aqui no primeiro ponto alto, ó. Tá vendo? Faz um ponto baixo. Ó, ficou assim. A mesma altura que nós prendemos aqui, nós vamos prender também aqui. Tá vendo? Ó, nós prendemos nesses dois pontos altos aqui no primeiro. Aqui também, no primeiro, nesses dois pontos altos no primeiro. Agora, nós vamos subir duas correntes. Vamos contar aqui, ó. Uma corrente, que é o ponto alto, e aqui são duas correntes. Então, nós vamos prender uma aqui no meio, que vai ficar uma, duas, que é o espaço das duas correntes que nós estamos fazendo. Então, vamos prender aqui no meio. Vamos fazer uma corrente e voltar e virar o trabalho. E voltar fazendo um leque sobre leque. Um leque em cima de leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. No intervalo, uma corrente. Próximo leque. Dois pontos altos, duas correntes,
Dois pontos altos. E assim nós vamos fazer até chegarmos do outro lado. Uma corrente e um leque. Uma corrente e um leque, tá? Uma corrente e um leque. Até chegarmos aqui, aí eu volto pra gente continuar. Até chegarmos aqui, ok? Vamos fazer então. Cheguei no final do leque, da carreira do leque. Fiz uma correntinha. Agora nós vamos prender aqui no meio, onde nós prendemos do outro lado, ó. Vai ficando assim, tá? Agora aqui nós vamos subir duas correntes novamente. Vamos contar uma correntinha mais esse ponto alto. E aqui nós vamos no terceiro, no segundo ponto alto aqui, nós vamos fazer o ponto baixo, ó, que é a altura das duas correntes. Uma corrente, duas correntes, tá? Na quarta carreira já vamos fazer o intervalinho do leque com duas correntes. Vamos virar o trabalho e vamos virar o trabalho para cá e vamos continuar, ó, leque em cima de leque, porém com o espaço de duas correntinhas, tá? Leque em cima de leque. Duas correntes entre um leque e outro, em vez de uma só. Opa, é só dois pontos altos. E vamos fazer então essa mesma repetição, ó. Duas correntes, um leque, duas correntes, um leque. Vamos fazer duas correntes e um leque até chegar no final da carreira. Aí eu volto. Finalizei minha quarta carreira, ou melhor, cheguei no final, último leque. Agora nós vamos emendar. Veja como tá ficando, ó. Muito legal. Agora nós vamos aqui emendar duas correntes. Você observa aonde você prendeu a última vez. Tá? Você prendeu no último ponto dos dois pontos, ó. Nós pulamos um ponto, uma correntinha aqui, mais esse aqui, no terceiro, como se diz? É, no terceira correntinha, né? Porque aqui, ó, nós pegamos essa correntinha, né? Aqui são duas correntinhas, nós pegamos aqui na primeira esse daqui. Ficou uma correntinha, pula esse ponto alto, vamos pegar nesse daqui. Que é o mesmo que nós fizemos lá no início da carreira, no mesmo lugar, tá? Ó, vai ficando esses espaços aqui, ó. Aonde a gente sobe correntinha, o espaço fica melhor. Aonde a gente não sobe, tá vendo? O espaço fica maior. Agora vamos subir duas correntes. Aqui tem duas correntes, né? Esse espaço são duas correntes. Então nós vamos prender aqui, nesse ponto alto. Que tem que ficar a mesma altura das duas correntinhas, tem que ficar aqui também, tá? Vamos fazer duas correntes, virar o nosso trabalho, vira o nosso trabalho e vamos fazer agora leque sobre leque, a mesma repetição da última carreira. Leque sobre leque com intervalo de duas correntes, ou espaço, tanto faz, tá? Ó, leque. Duas correntes, próximo leque. E assim nós vamos fazer até o final da carreira e no final eu volto para a gente fazer direitinho, ok? Então vamos fazer duas correntes, um leque. Duas correntes, um leque. Todinha a carreira, duas correntes e um leque. Igualzinho a última carreira que nós fizemos, ok? Aí eu volto no final. Cheguei no final da carreira. Vamos fazer as duas correntinhas, já tinha uma pronta. Lá no começo da carreira, nós pulamos as duas correntinhas e prendemos aqui. Aqui também, nós vamos prender no primeiro ponto alto, desses dois pontos altos. Ó, vai ficando assim. Duas correntes para subir. Vamos pular esse ponto alto e mais uma correntinha. Então, vamos prender aqui dentro. Ó, sempre tem que ficar o mesmo espaço. Das duas correntinhas, tem que pular o espaço de duas correntinhas. Faz duas correntes. Vira o trabalho. Vira o trabalho. E vamos aqui
Deixa eu ver quantas correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta, aqui vai ter o aumento. Ah, não. Deixa eu ver. É isso aí, tá na dúvida se... Aqui nós não vamos fazer essas duas correntinhas, tá, gente? Ó, desmancha as duas correntinhas. Aqui nós vamos fazer o aumento, tá? É, nós vamos fazer um leque aqui dentro nesse espaço. Tá vendo? Não vai ter espaço aqui, tá? Por causa do aumento. Vamos fazer um leque aqui. Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Vamos fazer da laçada na agulha e vamos fazer um leque em cima desse leque. E vamos fazer um leque em cada espaço. Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Ó, vai ficando assim, tá vendo? Vamos fazer um leque no espaço, um leque em cima de leque. Um leque no espaço, um leque em cima de leque. Vamos fazer isso por toda a nossa carreira, nossa quinta carreira, tá? A sexta carreira nós estamos aumentando. Nós vamos fazer sobre a quinta carreira, ok? Então, vamos fazer essa mesma repetição que nós estamos fazendo aqui, o aumento. Finalizei a carreira de aumento, ó. Melhor, cheguei no final, não finalizei, para finalizar junto com vocês. No mesmo lugar que nós prendemos aqui, nós vamos prender também aqui, ok? Aqui é o espaço de duas correntes, ó. Uma, duas, tá? Aqui nós já vamos para fazer um ponto baixo. Ó, vamos subir duas correntes. Aqui são duas correntes, nós colocamos na primeira, então vai ficar uma, duas. Então, nesse ponto alto aqui, nós vamos fazer o ponto baixo. Você pode observar que fica a mesma altura da correntinha, tá? Agora, vamos fazer uma corrente e vamos virar o trabalho. E vamos voltar fazendo um leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Uma corrente, próximo leque, a mesma coisa. E aí nós vamos trabalhar leque sobre leque, tá? Com intervalo de uma correntinha, com espaço, ou melhor, de uma correntinha, tá? Essa carreira vai ser sempre assim. Um leque, ó, tá vendo? Um leque, uma correntinha. Um leque, uma correntinha. Embaixo nós não fizemos aumento, não fizemos a correntinha. Então, nessa aqui nós vamos fazer a correntinha, onde vai abrindo o leque, ok? Ó, o leque, uma correntinha, próximo leque. E vamos fazer por toda, até chegar lá no final da carreira. Aí eu volto pra gente subir e fazer a próxima, ok? Cheguei no final da sétima carreira. Faz uma correntinha, né? E vamos emendar aqui, ó. Vamos observar a outra parte aonde nós emendamos. Sempre vai ficar na mesma altura, tá, gente? Ó, nós emendamos no segundo ponto alto. Veja, ó, tá vendo? Então, aqui nós vamos também pular esse espaço, esse ponto alto, e no segundo aqui nós vamos fazer um ponto baixo. Vamos subir duas correntes e vamos. Tem duas correntinhas aqui, então vamos prender nesse ponto alto aqui, ó. Tá bom? E vai ficando assim. Então, nossa oitava carreira, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. A nossa oitava carreira também vai ser uma correntinha só, tá? Ó, uma correntinha, vira o trabalho e vamos fazer leque sobre leque, com intervalo de uma, com espaço de uma correntinha, tá? Dois pontos altos, duas correntes
e dois pontos altos. Lembrando que o leque sempre é duas correntinhas no meio, tá, gente? Só entre um leque e outro que é uma correntinha só. Então, vamos fazer até o final. Essa mesma repetição, leque e uma correntinha, um leque e uma correntinha. Chegando no final, eu volto para a gente fazer junto. Cheguei no final da oitava carreira que nós estava fazendo. Uma corrente. Ó. Lá no começo, nós pulamos essas duas correntinhas e prendemos nesse ponto alto. Então, vamos fazer a mesma coisa, tá? Ficando assim. Duas correntes, vamos contar esse ponto alto mais uma correntinha. Então, na próxima correntinha, vamos fazer o ponto baixo. Tá vendo? Ó. Agora, vamos fazer na nona carreira, vamos fazer duas correntes, vira o trabalho e vamos fazer os leques com espaço de duas correntes agora, tá? A partir da nona carreira. Duas correntes, faz o leque, duas correntes, o leque. E assim é toda a carreira. Nós vamos fazer duas correntes, o leque, duas correntes, o leque, ok? Vamos fazer essa repetição por toda a nona carreira. E no final eu volto pra gente fazer junto, ok? Fiz a minha nona carreira, né? Ó, você pode observar que eu vou contar uma, duas, três, quatro, cinco, seis. A sexta foi aí o aumento. Sete, oito, nove. Nove carreiras. Duas correntes aqui no último leque, onde nós pulamos esse ponto lá no início. Nós pulamos esse ponto alto mais uma correntinha, que são duas correntes. Então, vamos pular essa e vamos prender com o ponto baixo aqui. Ó, já ficou assim, tá? Duas correntes. Vamos pular esse ponto alto, mais esse ponto alto e vamos prender a nossa correntinha na próxima aqui. Tá? Sempre são duas correntes e dois espaços embaixo. Vamos fazer duas correntes e vamos virar o trabalho novamente. E vamos voltar fazendo a décima carreira do mesmo jeito. Duas correntes e um leque. Duas correntes e um leque. O leque sempre são duas correntes no meio, tá? Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos, ok? Então, vamos fazer duas correntes e o próximo leque. Sempre fazendo essa mesma repetição, tá? Não tem mistério aqui no meio, só no. Vamos ver como tá ficando então. Ó. Tá abrindo o leque, veja, tá vendo? Aqui é a emenda, e aqui é a emenda, tá vendo? Ó, vai ficando legal, ó. Tá? Então, vamos fazer essa carreira, duas correntes. E o leque, duas correntes e um leque até no final da carreira. Essa mesma repetição, tá? No final eu volto pra gente fazer junto. Finalizei a carreira. Depois do leque aqui, ó, fiz duas correntinhas. Aqui nós vamos olhar do outro lado, para não ter dúvida. Onde nós colocamos o ponto baixo, ó. Tá vendo? Foi depois dos dois pontos altos. Então, aqui, ó. Nós pulamos esses dois pontos altos e prendemos com ponto baixo aqui. Que tem que ficar sempre os dois lugares iguais, tá? Os dois lados sempre iguais. Sobe duas correntes. Tá vendo? Ó, que você chegue bem pra cá para não ficar o um espaço muito grande. Nós vamos pular essa correntinha e esse ponto alto. Nesse próximo aqui, nós vamos fazer o ponto baixo. Duas correntes e vamos virar o trabalho e vamos voltar fazendo de novo a mesma coisa, ó, os leques. Duas correntes, faz um leque.
duas correntes, dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos, ok? Que forma o leque. E sempre depois do leque, duas correntes. Sempre depois do leque, duas correntes, ok? Então, vamos fazer essa mesma repetição até o final da carreira. No final, eu volto para a gente fazer junto, tá bom? Finalizei minha 11ª carreira, né? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. 11 carreiras. Fiz o leque, duas correntes. Ó. Sempre olha do outro lado como está, tá? Mas aqui a gente vai pular essa corrente, esse ponto alto, e nesse ponto alto nós vamos fazer o ponto baixo. Vamos subir duas correntes, vamos pular essas duas correntes, e nesse ponto alto vamos fazer o ponto baixo. Vamos fazer duas correntes e vamos virar o trabalho. E vamos voltar fazendo os leques novamente, ó. Tá vendo? Vai ficando assim. Ok? Vamos fazer o leque, duas correntes, o leque, duas correntes. Duas correntes. Faz novamente o leque. É a mesma repetição, tá? Vamos fazer então por toda a carreira. E no final eu volto pra gente emendar lá no final junto, tá bom? Pra não ter erro e nem ficar dúvida. Cheguei no final da carreira. Vamos fazer duas correntes. Ó, vamos pular igual lá, essas duas correntinhas aqui, ó. Nesse ponto alto, nós vamos fazer o ponto baixo. Viu? Agora aqui nós vamos fazer duas correntes. Vamos pular esse ponto alto e essa correntinha. Na próxima correntinha, vamos fazer o ponto baixo. Duas correntes, vira o trabalho. E vamos continuar fazendo o leque, tá? Sempre duas correntes e um leque, duas correntes e um leque. O leque é formado de dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos, ok? Então, essa carreira aqui é a mesma repetição, só o final lá que eu volto pra gente fazer junto, ok? Vamos fazer então a carreira todinha. E volto no final com vocês. Cheguei no final da carreira, vamos fazer as duas correntinhas. Vamos pular. Prendemos nesse ponto alto, vamos pular esse ponto alto e mais uma correntinha. Na segunda correntinha, nós vamos fazer o ponto baixo. Vamos subir duas correntes. Vamos pular esses dois pontos altos. E aqui nós vamos fazer o nosso ponto baixo. Agora vamos fazer duas correntes. Vamos virar o trabalho e vamos continuar a nossa última carreira, tá, gente? Nós vamos parar nessa carreira aqui, ok? Chegando no final, a gente vê direitinho como que ficou. Agora a gente vai voltar fazendo o leque, duas correntes e o leque, duas correntes e o leque, tá? Porque no intervalo do leque aqui, nós estamos fazendo, tem uma beiradinha e depois continua o outro leque, ok? Vamos fazer, depois de pronto a gente vê como que ficou. Cheguei no final da carreira, vamos fazer duas correntes. Vamos prender do mesmo lugar do outro lado, tá? Que nós vamos pular essa correntinha e esse ponto alto. Então, seria nesse ponto alto aqui. E vamos observar do outro lado onde nós prendemos. Ó, tá vendo? Pula os dois pontos altos e prende. Ó. Tá vendo? Pula esse ponto alto e vai prender aqui dentro, ó.
Com o ponto baixo, igual do outro lado, tá? As emendas têm que ficar sempre iguais, ó. Aqui é o leque, então nessa beiradinha aqui que nós prendemos, ok? Agora vamos olhar como que ficou. Então, puxa assim, eu vou levantar a câmera. Ó, veja como que ficou. Ó, peguei a câmera na mão. Aqui é a emenda, tá vendo? Vai sobrar esse leque aqui, ó, porque ele sempre tem uma voltinha aqui, né? Aqui nós paramos, vamos parar nessa carreira aqui. Ó, ficou perfeito, ficou muito bom. E aqui é a outra carreira. Nessa carreira aqui a gente vai fazer pontos baixos até chegar aqui embaixo, ó, para tampar um pouco a emenda e fica também um arremate bonito, ok? Então, ó, veja como que ficou. Ficou bem esticadinho, ó. Ficou muito. Aonde nós. Deixa eu baixar a câmera. Fica mais fácil. Ó. Aonde nós emendamos a outra correntinha para começar, nós vamos emendar aqui também, tá? Vou colocar aqui. Cada um tem um jeito de emendar. Eu prefiro emendar assim e depois arremato ali. Aqui eu faço um ponto baixo. Pronto, emendamos. Agora eu vou fazer 20 correntes. Nós fizemos 20 correntes para começar essa daqui, né? Então vamos fazer também 20 correntes, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 correntes. Agora nós vamos prender no mesmo lugar também, porém do lado de cá, tá vendo? No mesmo lugar que foi emendada a outra, dentro do leque. Vamos fazer aqui um ponto baixo. Um ponto baixo. Ó. Vendo? Vai ficando assim. Nós emendamos essa aqui e a outra lá. Agora nós vamos subir duas correntes. Vamos, deixa eu só puxar aqui. Acho que peraí, deixa eu só prendi do lado contrário. Peraí. Mas prende dentro do leque, tá? Ó. Faz duas correntes. Aí aqui, ó. Nós emendamos, nós subimos aqui, tá vendo? Nós pulamos um ponto e fizemos outro ponto. Então, aqui é a mesma coisa, ó. Vamos pular esse ponto e vamos fazer no próximo ponto. Um ponto baixo. Tá vendo? Vamos dar laçada, virar o trabalho, que nós vamos trabalhar agora nessas correntinhas aqui, fazendo do leque. Nós vamos pular duas correntes e fazer um leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Tá laçado na agulha, pula duas correntes, ó, uma, duas. Na terceira, vamos pro próximo leque. Aqui não tem espaço de correntinha, tá? É só um leque atrás do outro. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Pula duas correntes, na terceira, mais um leque. Duas correntes, mais dois pontos altos. Pula duas correntes na terceira, o leque. Aqui é dois pontos altos, duas correntes,
dois pontos altos. Pula duas correntes, ó. Presta bem atenção, porque aqui, ó, tá vendo? Já fica uma. Fica meio esticado por causa do ponto. Mas aqui tem uma corrente. E essa corrente. Então, você vai pôr na terceira. Tem que prestar bastante atenção para não pular uma corrente. Faz mais um leque, que é dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Duas correntes no próximo. São cinco leques. É, no mesmo jeito do outro lado, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco, total de cinco leques, tá? Não, gente, é total de seis leques. Já tem cinco pronto, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E estamos fazendo seis. Até assustei. Sexto leque. Que nós vamos emendar na mesma coisa. Nós emendamos, fizemos as correntinhas no meio do leque, pulamos esse leque, nesse leque nós fizemos a emenda. Então, também vamos emendar. Ó, vai ficando assim, tá vendo? Deixa eu colocar para vocês verem. Tá? Nós fizemos esse para cá, agora nós vamos fazer esse para lá. Ok? Esse é o quadrado, esse é o quadrado. Total de seis, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis leques. Agora vamos virar o trabalho de novo. Só virei para mostrar. Aqui nós vamos subir duas correntes, tá? Essas duas correntinhas, então no próximo ponto alto, ó, no próximo ponto alto, nós vamos fazer uma corrente, ó, um ponto baixo. Tá? Ó, essas duas aqui no próximo, um ponto baixo. Ok? Agora nós vamos fazer uma corrente, vamos virar o trabalho e vamos fazer um leque em cima de leque. Em cima de leque com espaço de uma correntinha a cada leque, tá? Ó, um leque, uma corrente, próximo leque. Lembrando que o leque sempre tem duas correntes, tá, gente? Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Forma o leque. Aí, depois de cada leque, nós vamos fazer uma corrente. Assim, vamos fazer por todo, repetindo cada leque com intervalo de uma corrente, tá? E eu volto no final da carreira. Cheguei no final da segunda carreira, terminei o leque, faz uma corrente. Ó, olha do outro lado aonde foi preso. Tá vendo? Ó, foi no primeiro ponto alto. Desses dois aqui. Então, vamos prender também com um ponto baixo. Duas correntes. Vamos pular esse ponto alto e esse. Então, vamos prender aqui. Nesse intervalinho. Ou não dá pra ver, né? Prendi aqui nesse ponto alto, né? Fiz duas correntes. Vamos pular esse ponto alto e mais uma correntinha. Tá? Que nesse espaço são duas correntes. Então, vamos colocar na segunda corrente. Vamos fazer uma corrente, vamos virar o nosso trabalho e vamos trabalhar de novo um leque em cima de leque com espaço de uma corrente. O leque sempre são duas correntes, tá, gente? Só digo entre um leque e outro.
dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos, que é o leque. E entre um leque e outro, um espaço de uma corrente, ó. Uma corrente, vamos para o próximo leque. E assim nós vamos fazer por toda a carreira, tá? Um leque, uma corrente e um leque, ok? Até chegar no final da carreira, eu volto para a gente finalizar a carreira junto. Cheguei no final da terceira carreira, faz uma correntinha. Nós pulamos esse ponto alto e uma correntinha. Então, na próxima, vamos fazer o ponto baixo. Vamos fazer duas correntes. Vamos pular esses dois pontos altos e aqui vamos prender com um ponto baixo, tá? Agora, vamos fazer uma corrente. Na terceira, na quarta carreira, são duas correntes. Duas correntes, vira o trabalho. E vamos voltar fazendo de novo o leque. Porém, no espaço só são duas correntes em vez de uma, tá? Faz o leque, que são dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. E no espaço de um leque para o outro, vamos fazer, ó, uma, duas correntes. Faz outro leque, ok? Que a quarta carreira já começa a aumentar as correntinhas. Então, vamos fazer essa repetição, um leque, duas correntes, um leque, duas correntes. No final, eu volto para a gente terminar e iniciar a próxima carreira. Cheguei no final da quarta carreira, duas correntes. Lembra que lá no, quando nós começamos, nós pulamos essas duas correntes, né? Deixa eu ver. No espaçozinho, pulamos dois pontos altos, esses dois, e aqui nós fizemos um ponto baixo. É sempre tem que ter a altura dos dois pontos baixos, assim mesmo, tá, gente? Fica um buraquinho assim mesmo. Duas correntes, ó. Tá vendo? Vamos pular uma corrente esse ponto, aí nesse próximo nós vamos fazer um ponto baixo. Duas correntes e vamos virar o trabalho. Fazer a quinta carreira. Que será a mesma repetição. Um leque, duas correntes. Um leque, duas correntes, ok? Ó. Um leque. Duas correntes. Um leque. Duas correntes. Assim nós vamos fazer por toda a carreira. E na sexta carreira, nós vamos fazer o aumento. Mas chegando no final dessa carreira aqui, eu volto pra gente finalizar ela junto e começar a sexta. Cheguei no final, vamos fazer duas correntes. Aqui nós, lá nós, no início, nós pulamos essa correntinha, esse ponto alto, e no próximo nós fizemos um ponto baixo. E vamos fazer duas correntes, vamos pular essas duas correntinhas e vamos fazer o ponto baixo no próximo ponto alto, ó. Tá vendo? Duas. Aqui não faz correntinha, porque aqui nós vamos fazer o aumento, tá? Vamos virar o trabalho. Ó. E vamos fazer aqui nesse espaço um leque. Correntinha de um leque pro outro, tá? Dois pontos altos, duas correntes. E dois pontos altos. Próximo leque. Sem correntinha. Só leque essa carreira, tá? Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. No próximo espaço, também um leque. Esse aqui é o aumento. Carreira de aumento. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. E assim nós vamos trabalhar por toda essa carreira, fazendo um leque no início, um leque em cima de leque, um leque no intervalo, tá vendo? O espaço das correntinhas, ó, tá vendo o leque? Nas correntinhas também o leque, ó, tá? Onde nós vamos fazer o aumento. No espaço da correntinha um leque, no leque repete o leque, no espaço da correntinha mais um leque. Assim vamos fazer, ficando assim, ó, um leque atrás do outro, sem espaço de correntinha, tá? Vamos fazer essa carreira e no final eu volto. Finalizei a minha carreira de aumento, ó. Agora aqui, nós pulamos
Vendo? Aqui nós vamos. Peraí. Pular. Nós prendemos nesse aqui, então nós vamos pular esse e vamos prender aqui no meio com um ponto baixo. Aqui, essa parte aqui, nós temos que prestar muita atenção para não fazer errado, porque senão um lado fica com mais carreiras, outro lado fica com menos carreiras, ok? Então tem que prestar bastante atenção para ficar os dois lados com a mesma quantidade de carreira. Por isso tem que ter muita atenção na hora de emendar aqui, tem que emendar certinho. Sobe duas correntes. É, vamos pular esse ponto e esse, e vamos fazer o ponto baixo aqui no meio, aqui no intervalinho das correntinhas, tá? Agora nós vamos fazer uma corrente, vamos virar o trabalho. Vamos virar o trabalho e vamos fazer um leque em cima de leque, com intervalo de uma corrente, tá? Um leque em cima de leque. O leque é feito com os dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. E depois de cada leque, ó, uma corrente, próximo leque. Um leque em cima de leque. A carreira de aumento é só essa daqui. Agora nós vamos fazer. Repetir ela todinha, tá? Vamos fazer um leque em cima de leque e no final eu volto. Lembrando do espaço de uma correntinha, tem que ter o espaço de uma correntinha, ok? Então vamos lá fazer. Cheguei no final, faço uma correntinha, que nós vamos pular esse ponto alto e mais uma correntinha, na próxima vamos fazer o ponto baixo. Sobe duas correntes, aqui nós vamos ficar. Vamos ficar com essa correntinha e mais esse ponto alto. Vamos fazer no próximo ponto alto. E vamos fazer aqui uma corrente, tá? Próxima carreira, que é a sétima carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. A sete. Hã? A oitava carreira, quer dizer, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. A oitava carreira também é com uma correntinha só. Vamos virar o trabalho. E vamos voltar fazendo leque sobre leque, com espaço de uma correntinha. A mesma repetição da carreira abaixo, ok? Ó. Leque sobre leque e uma corrente. E vamos fazer então, até o final da carreira, a mesma repetição: um leque, uma corrente, ok? E no final eu volto para a gente finalizar e começar a próxima. Cheguei no final da carreira, vamos fazer mais uma correntinha. Como nós pulamos esses dois pontos altos, prendemos aqui. Agora vamos pular essa correntinha, esse ponto alto, e vamos prender aqui no segundo ponto alto. Ó, ficando assim. Sobe duas correntes. Vamos pular esse ponto alto e mais uma correntinha. Então, aqui dentro, nós vamos fazer prender as duas correntes. Oh, desculpa. Pulamos um ponto alto, né? Nós prendendo esse ponto alto aqui, o ponto baixo. Vamos pular esse ponto alto e uma correntinha, que aqui são duas correntinhas. Então, vamos pular essa correntinha e na próxima, vamos fazer o ponto baixo. Agora, nós vamos fazer duas correntinhas. Vamos virar o trabalho. E vamos fazer agora o leque sobre leque, porém com espaço de duas correntinhas, ok? Aí no início, duas correntinhas, vamos fazer o leque, que é dois pontos altos, duas correntinhas. Opa, caindo tudo aqui. E dois pontos altos. Fiz duas correntinhas, o leque. Agora, duas correntinhas e mais o leque. E agora nós vamos fazer isso assim: o leque, duas correntinhas. Um leque, duas correntinhas, ok? Até o final da carreira. Um leque, duas correntinhas. Lembrando, gente, que cada leque tem duas correntinhas de espaço de dois pontos altos pro outro, tá? Eu só tô falando o espaço de um leque pro outro, que é duas correntinhas. Então vamos fazer até o final da carreira. Se eu ficar fazendo aqui, o vídeo vai ficar de 2, 3 horas. Então vamos
abreviar um pouco e eu volto no final da carreira. Finalizei a carreira. Aqui nós vamos pular esse ponto alto e uma correntinha. Na próxima correntinha, vamos fazer o ponto baixo. Vamos subir duas correntes. Vamos pular esse ponto alto e esse. Vamos fazer na próxima correntinha um ponto baixo. Ok? Podemos fazer em cima do ponto alto, tá, gente? Ó. Que nós vamos pular esse e esse. Então, nós vamos fazer em cima desse ponto alto aqui. Duas correntes, vira o trabalho e volta fazendo leque em cima de leque, ó. Leque em cima de leque. A mesma repetição de duas correntes, um leque, duas correntes, um leque, duas correntes, um leque. Ok? Ó, duas correntes, próximo leque. E aí, nós vamos fazer essa mesma repetição até o final da carreira. Ok? Ó, emendamos aqui. Agora, fiz duas correntes e o leque. Duas correntes e o leque, ok? Então, vamos, melhor, metade do leque, né? Eu vou terminar o leque ainda. Vamos finalizar a carreira. E volto para a gente finalizar junto e começar a seguinte. Finalizei, então, a carreira. Vamos pular um, dois aqui na terceira. Nós vamos prender com ponto baixíssimo, com ponto baixo, ok? Vamos subir duas correntes. E vamos pular essa corrente e esse ponto alto. Nesse ponto alto, nós vamos fazer o ponto baixo, ficando assim, ok? Que tem que ficar da altura da carreira do leque. Duas correntes, vamos virar o trabalho e vamos continuar fazendo a carreira de leque, sempre com duas correntes, um leque, duas correntes e um leque. O leque é formado de dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos, ok? Então, vamos fazer um leque, duas correntes. Um leque, duas correntes. E volto no final da carreira para fazer o final e o começo da outra. Então, cheguei no final de mais uma carreira. Vamos fazer as duas últimas correntinhas. Vamos pular essas duas correntinhas e vamos no próximo ponto alto. Duas correntes, vamos pular. Aqui houve um erro, tá vendo? É só dois pontos altos. Eu fiz três, então eu vou ter que pular fora desse aqui, porque no caso eu pularia esse ponto alto aqui já era correntinha. Então eu vou ter que pular aqui para a próxima correntinha, tá? Isso aqui foi um erro meu, tá, gente? Em vez de eu fazer dois pontos altos, eu fiz três. Aí vamos seguir como se tivesse dois pontos altos. Aqui, esse terceiro ponto alto a gente vai ignorar ele, ok? Agora vamos fazer duas correntes, vamos virar o trabalho e vamos voltar fazendo os leque, ok? Ó, volta fazendo os leque. É dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. E duas correntinhas entre um leque e outro, tá? Duas correntes e vamos para o próximo leque. E assim nós vamos fazer a mesma repetição, ok? Um leque, duas correntinhas, um leque, duas correntinhas, um leque, duas correntinhas, até o final. Finalizando então a 12ª carreira, faz as duas correntinhas, vamos pular. Nós fizemos. Nesse ponto baixo é a emenda, né? Vamos pular esse ponto alto e aqui nós vamos fazer o ponto baixo, ok? Sobe duas correntes, vamos pular os dois pontos altos e aqui vamos fazer ponto baixo. Vamos fazer duas correntinhas, vamos virar o trabalho e vamos voltar fazendo duas correntinhas, o leque. Esqueci da laçada. Duas correntinhas e o leque. Que são dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos.
Fazer a mesma repetição, tá? Ó, duas correntes, próximo leque. E vamos trabalhar então por toda a carreira assim mesmo. No final eu volto para a gente finalizar essa 13ª carreira e fazer a 14ª e última, ok? Então vamos lá fazer a nossa carreira. Finalizei a 13ª carreira. Ó, aqui nós pulamos os dois pontos altos, fizemos nessa correntinha. Aqui são duas correntinhas, né, de intervalo. Então vamos pular essa correntinha e esse ponto alto. Vamos prender nesse ponto alto aqui, com um ponto baixo. Vamos fazer duas correntes. Vamos pular essas duas correntinhas, ó. Nós fizemos, pulamos esse, fizemos esse. Então, vamos pular esse e uma correntinha e vamos prender aqui. Tá vendo? Ou melhor, ó, eu ensinei errado. Vamos pular esse, nós fizemos nesse, né? Vamos aqui, porque aqui eu fiz errado, lembra? Eu fiz três pontos altos e está super errado. Aí, então, nós vamos pular esses dois pontos altos, vamos prender aqui, ó, tá? Pra dar certinho, pra ficar igual do outro lado, tá bom? Nós pulamos, eu pulei, né? Esses dois pontos altos que era pra estar errado. Esse ponto era pra estar mais aqui em cima. Tá? No seu vai dar certinho. Então, para ficar igual, eu vou pular esses dois pontos altos e vou fazer aqui dentro, ó. Tá? Você pode seguir certinho, só porque aqui eu fiz três pontos altos, ok? Mas você vai fazer dois pontos altos, ó, porque aqui tudo é dois pontos altos. Na carreira que eu tava fazendo, eu fiz três. Isso é no quadrado, tá? Então, não esquenta a cabeça que o seu vai dar certinho, ok? Você vai fazer tudo de ponto baixo, dois pontos altos, então vai estar tudo certo. Pula os dois pontos altos, prende nessa próxima carreira. Vamos fazer duas correntes, vamos pular esses dois pontos altos e vamos prender aqui no meio, com um ponto baixo. Duas correntes e vamos para a 14ª carreira. Vira o trabalho. E última, tá? 14ª e última carreira. Porque fica esse redondinho aqui, tá? Depois que a gente passar o caseado, aqui vamos fazer o leque. A hora que a gente passar o caseado de vermelho, aí você vai ver como vai ficar diferente. Fica lindo. Aqui nós vamos fazer a 14ª carreira, iguaizinho, tá? Duas correntinhas e um leque. Duas correntinhas e um leque, ok? Então vamos finalizar a nossa carreira. Vamos fazer todinha a mesma repetição, ok? No finalzinho eu volto pra gente arrematar a linha e eu vou mostrar pra vocês como que ficou, tá? Então vamos continuar. Pronto, cheguei no final da 14ª carreira. Ó, vamos pular esses dois pontos altos e lembra que lá no início nós colocamos aqui, né? Então vamos colocar aqui também com um ponto baixo. Aqui nós podemos arrematar a linha. Eu vou arrematar a linha direitinho e volto para mostrar para vocês ela na mesa para vocês verem como que ficou, ok? Olha só, pessoal, como que ficou? Tá vendo? As emendas, ó, ficou ótimo. Adorei o resultado. Não dava para ficar melhor. Tá vendo? Só uma coisa, gente, a hora que você coloca na mesa, dá a impressão que fica tudo assim enrugado, tá? Você vai pegar, ó, tá vendo o quadrado aqui, ó? Você vai esticar.